Você está no canal Hot Notícias. Muito bem, galera. Vocês já me ajudem aqui, vai. Quanto você acha que ganha um casal para poder participar do programa Power Couple em média, hein? Comenta aqui, por favor. Vai lá, chuta aí um valor, sei lá, 10 mil, 20, 30, 100, 200 mil. E aí? Comenta aqui. E vamos a esse vídeo, aonde vamos desvendar esse mistério. Ano passado, eu fiz um vídeo também, né, relacionado a esse assunto, mas um ano se passou, as coisas mudaram e vamos aqui atualizar esses valores. Antes, peço para vocês se inscreverem no canal. Se vocês querem saber notícias do Power Couple Brasil, o seu canal aqui, principalmente a enquete que colocamos aqui diariamente, e deixa o seu like. A enquete do campeão do Power Couple, porque nós aqui, modéstia à parte, sempre acertamos desde o BBB do ano retrasado. Então, tivemos a BBB, né, 2018, tivemos a Power Cup 2018, tivemos Fazenda 2018 e Big Brother Brasil 2019, ok? Então, realmente, o canal é bastante conhecido por acertar as enquetes. Então, não perca nada e se inscreva. Pessoal, é o seguinte, vamos aqui revelar quanto ganha cada casal para poder participar do programa Power Couple Brasil 2019. Nós já sabemos e damos uma pista para vocês que o valor desse cachê é menor do que alguns peões de A Fazenda. Enquanto na Fazenda os concorrentes podem ganhar até 60 mil reais, mas isso vai variar, tem casal que ganha até 20 mil. Nesta edição do Power Cup, o número é menor. A média que cada casal ganha no programa é de 40 mil reais, ok? Cada casal ganha aproximadamente 40 mil reais, podendo chegar até a 25 mil reais em duas parcelinhas. E esse investimento tem sido bastante válido, né? A Record está super empolgada, porque os resultados de audiência têm chegado entre 7 e 8 pontos, o que é muito bom, né? E aí, pessoal, comenta aqui, vocês acertaram esse valor?